esse de mapa aqui funciona bem com 4P, não cai? Ah, tá. Oxi! Ih, tá com a bazuca! Isso, valeu mesmo, barriga de choque! Sombra de motosserra aqui atrás, né? Na casa. Opa, já acabou. Ah, gringo, que isso, mano? Passa a granada na frente, olha que eu vou passar, mano. Aí. Morre, peste! Errei, mané! Sai daí, Salão! Boa! Boa, gente! Opa, já... Peraí, que espajé que tanto tem que ficar me segurando, velho? Logo o pajé, velho. Ficando bolado já. Olha essas bolinhas de basquete aí, ó. Ah, que isso, cara. Fala, Wesker! Ah, nem eu não vi. Eu posso te ver, pô. Yo, nine! Bazuca, mano, não. Boa. Ah, eu já curei, mano. Já curei. Morri, Fábio. Eu morri. Eu não tenho cura, mas eu salto. Vamos pegar uma curinha aqui dentro da... Da casinha aqui, ó. Se não tacar essa bazuca, os homens iam morrer ali, né? Verdade. Ó, quem tiver sem spray, aproveita o filme. Oxi! Ele tem que pegar de lado, que porra é. Tem que ser nas costas dele pra ele levantar o braço.
É porque não, é porque ele foi bater. Morre, pé! E eu perdendo vida aqui, velho. Mirar naquela posição ali, cara. Caraca, mano. Eu tô incrível, né? Vem cá, vem cá. Vem cá, Daniel, eu tenho. Não quero rir. Não tenho. Baleia nada. Ah, entendi. Tem uma baleia aqui. Aqui em cima tem. Ah, beleza. Dois tiros de rifle na cara. Muito. Opa, yeah. Opa, que porra. O quê? Valeu. Cara, esqueceu da porta da animação demorada, irmão. Eu acho. Pera aí que eu tenho furo. Agora tem que pegar mais um. Aí ia matar. Olha lá. Opa. Caraca, o cara acabou de me matar. Boa. Boa, sai animação do inferno. Ah, não me mata isso não. Valeu. Eu tinha que fazer isso, mas acabou o tempo ali. Tem que cortar para o padrão. Eu tenho. Com a munição de Magno aqui do lado esquerdo. Ah, pô, eu tive que fazer isso, mas quer te dar dois tempos. Não. Ele ia acertar mesmo. Roger. Ó, tem outra cura aqui. Esse aqui é dentro. Esse é o terceiro. Já é o terceiro já? Não, acho que não é o terceiro não, olha o tanto de bom. É porque tá muito pouco ponto, pô, 9644. Não, eu acho que não é ainda não. Eu acho que é o segundo também, 9644. Por que ele cai na mina primeiro? Cadê o Chris? Pega a munição aqui, Chris. Pega o crime. Eu tô atrás do Ué. Aqui, Ué, pega a munição aqui, Ué. Pega aqui, Ué. Come on, Chris! Alguém atira nele. Que delícia, que delícia. Puta, pegou eu.
Ah, só o tanto de vida que ele me levou. Eu tenho cura aqui. Calma aí, vem, ó. Essa bagulha aqui nada é mesma coisa, cara. Tipo assim, vai. Vai nascer um monte de bicho quando ele morrer. Eu tenho uma e ainda tem uma lá dentro lá daquela casinha. Eu tenho outra. Puta, acho que eu vou morrer, mano. Puta, eu acho que eu vou morrer. Esqueci. Esqueci, cara. Eu tava ah, o gringo usou junto, mano. A cura, velho. Nossa, eu acho que leva. Ai, cara. Caraca, ué. Já. Não, não apareceu. Ixi, vai. Não precisa tirar, hein. Ainda não, cara, ele tá vindo lá, só que ele tá no cantinho aqui. Tá no cantinho. Meu, boa. Ai, cara, agora o S que vai vir agora, depois vai ser o último. É, agora é o último. Oxe, que isso? Olha o tanto de fazer ali. Olha o robô, tá vendo? Cuidado, Fábio. Eu coloquei pra mim o último S que mata sempre pra mim. Ai. Ai, agarrou eu. Caraca, mano. Oxi. Oxi, ficou com muito chato. Boa. Busquei ainda. Cara, só foca em mim, sua praga. Olha lá, velho. Eu tô sem, Boa. Não bate no outro, não. Olha lá, vai levar, ó. Bati. Atirei nele. Ó, tem uma erva aqui. Chega aí, Daniel. Chega aí, no canto. Aqui, ó. Ó, tem uma erva aqui, ó. Deixa eu pegar. Pega aí. Cara. Vai, cheguei. Dá. Calma aí. Opa, já tava vivo aí. Ele deixou mais escuro, ó, tem dois guardião um. Nossa, aqui é o Bajão, né? Ó, só quer dar porrada ali. Eita! Cara, eu quero ficar bugar. Ô Daniel, a gente pegou bala lá no final?
Vamos lá. Ó, tem mais bala aqui, ó. Nem chegou a usar tudo, não. Opa, já... Ai, caraca. Atirei a bomba dele, você quer dizer? Olha aqui, ó, paradinha aqui, ó. Um, acho que tem mais lá, lá embaixo, lá, a gente tem lá. Alguém tem arma vermelha aí? Eu não. Não, tenho, eu lembro que ficou uma lá embaixo. Ah, o gringo já tá indo lá fazer ali. Olha o demônio aqui, ó. Eu vou pra parte dele aqui. Calma, é o S, é o último S aqui já. Calma aí, calma aí. Cadê? Junta a geral aqui, deixa eu fazer uma aqui. Acabei de pegar a base agora. Esse último Esker, né, não pode usar a bazuca, né, Daniel? Pode agarrar ele. Mas pode usar a bazuca nele ou não? Não, pode usar essa bazuca aí, ou pode agarrar ele no final, pode fazer o que quiser. Sabe aqui, carrega essa bazuca aí. Mas eu tô indo. Aí vai, vou fazer animação aí. É. Sim. Tira, tira. Não, não, espera, espera, espera. Espera. Não, não, ainda não. Espera ele levantar e atira. Aí, isso. Não foi, mano, que merda. Aí tá bom. Porra, aquela do Rio. Mas.